Hello, YouTubers. What's up? Lesson 2B. Email. What's your email? What's your email? My email is... My email is... underscore, underscore. Hyphen, hyphen, or dash, dash, hyphen, or dash. Slash, slash. Backslash, backslash. At dot. Dot, dot com, dot com. Capital T, capital T. Small T, small t. All caps, all caps. All lowercase, all lowercase. Ok, então vamos lá. Esses daqui vocês vão falar como vocês estão falando uma palavra, né? .com, .net, .gov, .org. Right? Né? Então, esse daqui, para educação, vocês vão falar como você está soletrando. Então, é .edu. Ok? Então, se tem um e-mail ou um site que é .edu, vocês têm que soletrar. Então, .edu e .br, ok? No final, se é sites ou e-mails do Brasil, da Espanha, eu acho que tem, da China também tem, e se eu não me engano, da Rússia, que é .es, né? Da Espanha é .es, no Brasil é .br. Então, .com, .br, .gov, .br, .edu, .br. Ok? Uppercase T. Ok? Uppercase é o nome certo, né? Para capital T. Ok? E, é usado capital T, mas o nome próprio é uppercase. Ok? Maiúsculo, uppercase. Minúsculo, lowercase. Ok? Pessoas vão falar small t, né? Mas lowercase é o certo, né? Small t, capital T. Uppercase T, lowercase T. Então, vamos lá. Esse e-mail aqui eu inventei, ok? Então, tnt underscore teacher at gmail.com.br. Ok? So, what's your email? My email is TNT, okay, capital T, small t, capital T, underscore, teacher, T-E-A-C-H-E-R, at gmail.com.br, okay, at gmail, at yahoo,
Aí você fala, né, o site onde é do seu e-mail, ok? Então vamos lá. Practice, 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 ok? Pratica, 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 ok? Só usei poucos, os mais usados, né, no e-mail. Mais pra frente eu vou lançando mais, mas por enquanto, practice, practice, practice. Curte o vídeo, segue lá o canal. E toca no sininho para não perder nenhuma aula, para notificações. Ok? Thank you. Have a great day.